né? Perdendo o Lunático. Vocês estão olhando o quê, caramba? E agora, vamos receber o seu adversário. Chegando agora da ringue da Mega Press. Ele é... Fernando Lunati vai ali pra cima do Magno, pedindo força do Fernando. Mas é o Magno que parece que tá fazendo mal, é o Fernando. Fernando consegue ir ali pra cima, olha a cara dele. E agora vem o Maverick, ó. O Maverick ali pra dar um braço de lado do adversário, conseguiu já sair na frente nesse braço do Lunati. E abraçar ali, você viu, já caiu o Fernando Lunati, né? Caiu de frente. Antes dos 3 segundos, Fernando Lunático. Ali você vai ver. Quem que é o Barbara? Vai, Cris!
baixo. O Madeira precisa chegar nas cordas. Vai chegar nas cordas, peraí. Peraí, acabou. Joga o sub-zero, pô! Roda gigante!
cara, ajuda ele aí, ó. Muda aí, pô, dá um portal. É isso aí. Agora, mais um combate. Vai cagar, vai cagar. Ai, meu Deus, se chupa. Não me deram esforço. Vamos lá, preto. Come on!
Tenta sorte. Tenta sorte.